Aí pessoal, para mim fazer a marcação exata aqui, ó, para colocar o motor dentro, eu tive que fazer um gabaritozinho com folha, ó, para saber exatamente onde vai ser os furos lá, entendeu? Botei o papel em cima, passei a unha, aí marco onde tem um furinho, aí fui marcando com caneta e furando. Aí esse papel eu já vou tirar, vou botar lá em cima, bem no centro, esse furo do centro eu vou botar mesmo no centro, para saber exatamente onde vai ser os furos que a furadeira vai fazer.